Meus amiguinhos, a MX-9 é sim a melhor submetralhadora aí do COD Mobile e até disputa o lugar da melhor arma. Por isso eu vim te trazer aí, antes que ela seja nerfada na temporada 10 do joguinho, eu vim te trazer classes dela muito, muito boas e uma gameplay absurda contra pro players que eu quase peguei nuke e eu não percebi. Então, vem comigo! É o meu, eu sou o nosso querido bem, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E exatamente hoje, no dia que eu estou gravando esse vídeo, chegamos a 40 mil inscritos no YouTube, meus amiguinhos, agradeço de coração a cada um de vocês. Vocês estão me ajudando a realizar um sonho e é o trabalho de que eu quero viver, tá bom, meus queridinhos? Então agradeço muito mesmo ao apoio de todos vocês, meus queridos. E bom, nada melhor do que trazer a melhor arma atualmente do COD Mobile, a MX-9. Meus amigos, não tem dúvida de que essa daí é a arma mais chata que está existindo atualmente no joguinho. Por isso, me sinto na obrigação de trazer as melhores classes. Rapaziada, na gameplay de hoje eu estava em duo com o King, que ele já foi campeão mundial do COD Mobile, tá bom? Ele era o Inf King e agora ele está na Winx. Eu fiz duo com ele, quase peguei nuke nos pro players da DreamHack. Mano, o negócio foi absurdo e eu nem percebi. E bom, vim te passar algumas opções para classes de MX-9 aí pra você usar aí nesse fim de temporada, tá bom? Aproveitem enquanto ainda dá, tá bom? Aproveitem enquanto ainda não nerfaram a MX-9. Bom, rapaziada, já adianto pra vocês que eu tô usando muito, muito o Sangue Frio, tá bom, manos? É extremamente essencial pra jogar contra pro player, porque os caras usam muito carrinho, drone, caçador, enfim, isso daqui vai te inibir de todos esses streaks aí, tá bom? E bom, manos, a primeira classe que eu trago pra vocês é a classe que eu usei na gameplay que está absurda. No entanto, te trarei outras opções também aí pra mais precisão, mais controle da arma. Mas vamos lá, eu começo aqui nessa classe que todos os pro players estão usando, cano com silenciador embutido, tá bom? Silencia e te dá alcance. Coronha ágil, te ajudando aí em todos os quesitos de mobilidade que as outras coronhas te ajudam. Fita aderente firme, te ajudando em todos os quesitos de controle aí da arma e também abertura de mira, que as outras fitas te ajudam. Munição de alto calibre é essencial, te ajuda a matar com um tiro a menos, tá bom? O problema é que ela te dá um pouco menos de munição no pente, mas ajuda muito. E finalmente a empunhadura de infiltração, rapaziada, isso aqui te ajuda muito na mobilidade da arma em geral, é como se fosse um peso leve, tá, manos? Mas isso daqui também te ajuda um pouquinho na precisão, por mais que pareça que não, tá? Bom, essa daqui é a primeira classe, a classe da gameplay. No entanto, existem algumas variações que eu vou te passar agora pra você testar e me fale qual você preferiu. E se você tiver alguma outra classe diferente dessa, coloca aí nos comentários que eu quero saber e testar, tá bom? Bom, rapaziada, outra variação de classe de MX-9 que também funciona muito bem pra galera, é isso aí, a gente coloca o cano leve estendido MIP, tá bom? Diferentemente do silenciador, ele te ajuda muito mais no alcance de dano da arma, dando o mesmo alcance de dano, mais ou menos, do supressor monolítico. Coronhagem a gente já colocou pra mobilidade, e agora fita aderente áspera, que não te dá nenhum ponto negativo, diferentemente da firme que te dá atraso entre correr e atirar. Então a áspera é uma boa opção para abertura de mira. Munição de alto calibre, como de costume, e o laser de ajuda de mira ao invés da empunhadora de infiltração também pode sim te ajudar, tá bom, meus queridinhos? Ele te ajuda bastante aí na precisão da arma. No entanto, existe muita galera aí que fala que ele não faz tanta diferença. Então, substitua também nessa classe se você quiser pela empunhadura de infiltração, beleza? E bom, rapaziada, pra você que gosta de zoar um pouco no Battle Royale, enfim, jogar um pouquinho, aqui, rapaziada, uma classe pra vocês para o modo Battle Royale, tá bom? Extremamente ótima devido à precisão e o alcance positivos da arma, tá bom? Sendo muito boa também para o Hipfire, uma ótima classe para o modo Battle Royale, tá? Mas por acaso você sabia que está rolando um sorteio de roleta lendária aqui no canal em comemoração aos 40 mil inscritos? Dá uma olhada lá pra você participar, tá? A gente vai marcar ainda uma live e provavelmente a live vai ser aqui, ó, no YouTube. E se liguem nessa gameplay que, meus amigos, vocês vão se surpreender com certeza. Então bora lá. Bora. Eita, obrigado, mano. Caraca, velho. Mano, obrigado. Seja muito bem-vindo, irmão. Mano, manda um comando no WhatsApp aí pra você entrar no grupo. No WhatsApp dos subs. A gente conversa bastante lá. Manda aí, manda aí. Valeu, mano. Pô, que da hora, velho. Ajuda muito, mano. Hostiles have captured the hard point. Hard point is ours. Online. Time to hard point contested.
Ah, meu irmão. Hardpoint lost. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Friendly sentry gun deployed. UAV online. Don't get down. Lightning strike is ready. Predator missile inbound. Deixa bem sua ideia. UAV online. Errou, mano. Acabou. Lightning strike activated. Enemy UAV spotted. Reloading! Tango down! Hostiles have captured the hard point. Hostile sentry gun in your AO. Hard point locked down. Vem, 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 vem. Ah, meu irmão. Pô, mano. Hardpoint contested. Hardpoint lost. Hardpoint is ours. Me. Buguei tudo aqui. Enemy down. Hostiles have a hard point. Recon ready for deployment. Vai, play. Hard point contested. Friendly predator missile inbound. Lightning strike is ready. Hardpoint contested. Enemy down. Hostiles have captured the hardpoint. Come on, come on. Advanced UAV is ready. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Objective almost complete. Keep it up. Target's inside. Contact with enemy. Recon standing by. Repeat. UAV recon is standing by. Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Vem, meu irmão. Não, eu não quero pegar muito não, pô. Lightning strike activated. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint is ours. Lightning strike is ready. Segura, meu irmão. Eu tava quase pegando o Hulk, sério, velho. Caraca. Fala aí, meus amiguinhos, joguei demais, não joguei? Pois é, mano. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que vocês curtam as classes e participem do sorteio de roleta que tá rolando aqui no canal, tá bom, mano? O link tá aqui na descrição, enfim. E é isso, mano. Deixa o seu like, se inscreve se não é inscrito. Espero que vocês tenham curtido e obrigado pelos 40 mil novamente. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Bye, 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 b